Bom, meus amigos, nesse vídeo eu simplesmente decidi fazer várias trocas e alertar para vocês coisas que vocês podem fazer para proteger a sua conta no Roblox. Que eu vi que realmente tem muita gente preocupada e com razão. E não tava nos planos, mas a gente conseguiu muita oferta boa e adicionar mais frutas pro nosso inventário. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo, que são vídeos diários. E também tem mais um vídeo por dia no meu canal Plique Games, que também sai todo santo dia. Agora fiquem com o vídeo. É, meus amigos, hoje a gente tem que falar de um assunto sério. Obviamente que eu vejo os comentários e eu tô percebendo que muita pessoa tá preocupada com a minha conta. E como vocês podem ver, eu tô dentro dela e, bom, aparentemente tá tudo certo aqui na minha conta, né? Vamos conferir as frutas? É, as frutas também tá tudo certo até o momento. Inclusive aqui o nosso Fruit Box, velho, porque basicamente foi um item bem difícil, né? Que inclusive eu fiz um vídeo abrindo um Fruit Box, gente, exatamente. Que é uma fruta de pelúcia que vem um código muito raro, gente, porque é uma fruta limitada. Então eu realmente gastei muito pra ter ela. E não só isso, tá, gente? Se a gente tiver sorte, a gente ganha um código de fruta permanente ou fruta física. E eu só consegui comprar esse Fruit Box porque basicamente eu não estou no Brasil, eu estou na Europa. E aqui eu consigo receber um pouco mais rápido isso, com o Brasil é muito mais difícil, gente, realmente muito mais difícil mesmo. Falando nisso, se eu quiser fazer uma parte 2, eu preciso muito saber de vocês, já deixando aquele seu likezão no começo do vídeo. E vamos ver, eu vou fazer um teste, tá? Se a gente bater 10 mil likes, eu vou fazer uma parte 2 comprando, porque em breve eu vou estar voltando pro Brasil, né? E eu não vou conseguir mais receber essas coisas. Na verdade, eu nem sei se dá mais, porque eu tô gravando aqui dia 20, gente. Mas se eu conseguir achar um que entrega no prazo que eu vou ficar aqui ainda, eu tento comprar, né? Ó, também a nossa Sperm Dragon tá tudo aqui no inventário bonitinha, galera. Porque tá muito difícil conseguir hoje em dia, porque só quem tem comprado de antes consegue ter. E quem não tinha de antes comprado e guardou no inventário, ou não tinha Dragon Perm, só quem realmente comprou há muito tempo atrás vai ter. Então tá cada vez mais rara ter uma Dragon Perm no inventário. Vocês sabem que eu gosto de ter coisas raras no inventário, né? Não é à toa que eu gastei 150 reais um plushzinho pra conseguir um código. Mas, gente, eu vou fazer umas trocas pra ver se tá tudo certo mesmo. E também vou mostrar algumas maneiras de você proteger mais a sua conta. Até porque, quanto mais segurança tiver, é melhor, né? Vamos, inclusive, girar aqui uma fruta aleatória. Só antes disso, deixa eu fazer a minha dancinha da sorte aqui, galera. Toma pra um lado, pro outro, pra frente, para trás, olha só o passinho, galera, e pronto, vamos lá, agora sim, vamos girar a fruta aleatória e ver aqui uma Shadow. Eu tô falando pra vocês, galera, a dancinha não falha, gente, olha só que fruta que veio, essa fruta é muito bonita, cara, é uma fruta mítica, literalmente, girando aqui, fruta aleatória. E, gente, inclusive, eu achei ela muito bonita, depois do rework, né, ela ficou muito top. Claro que as pessoas não usam muito ela e tal, mas ela não deixa de ser uma fruta rara de se conseguir, uma fruta mítica, né? Até dropei aqui, inclusive, no chão. E essa fruta na pelúcia, gente, também é muito linda mesmo, tá? Eu não vou dar spoiler do outro vídeo pra quem não assistiu ainda. Quem já assistiu já sabe, né, que, bom, eu não vou falar mais nada. Inclusive, galera, ela é uma fruta mítica aqui e nos plushes ela também é uma fruta muito rara de se conseguir, tá? Ela é mais difícil ainda. Mas enfim, vou guardar isso aqui, vou só dropar mais uma vez aqui, ó, pra mostrar pra vocês que a dança da sorte não falhou. E guardei, gente. Agora temos 25 Shadows. Número bem bonito, né? Que inclusive é a data do meu aniversário. Só que não é desse mês, né? Enfim, gente, uma coisa que eu queria falar pra vocês também é que eu não sei se vocês perceberam, mas na verdade eu nunca emprestei a minha conta pra ninguém. Nenhum amigo meu, nenhum youtuber. E vocês podem ver que só eu tenho vídeo na minha conta, né, gente? Só eu literalmente gravo no meu inventário, nas minhas coisas. Isso, porque eu realmente tenho muito cuidado
mesmo com isso, gente. Eu tenho muito cuidado, de verdade. Não é porque eu não confio nos meus amigos, mas sim, porque querendo ou não, emprestar a conta pra alguém deixa uma certa vulnerabilidade na sua conta. E praticamente todos os youtubers que eu conheço já emprestou a conta pra algum amigo pelo menos uma vez, gente. Eu não tô falando que esse é o motivo de ter se perder a conta ou algo do tipo, mas querendo ou não, isso torna uma vulnerabilidade na sua conta. Por isso que eu nunca empresto a minha de jeito nenhum, gente. Inclusive, aproveitar que eu tô falando disso, eu queria mostrar aqui pra vocês, né, que a gente conseguiu na cagada uma curse aqui pro nosso Soul Cane. Claro que seria mais cagada ainda se a gente conseguisse a curse e ainda por cima, né, o Strong Grip, gente. Aí a cagada Blaster. Porém, isso deixa aí a nossa conta um pouco mais rara, tendo em vista que a gente tem aqui na Soul Cane. Na Graft Cane a gente não tem, né, nossa Graft Cane está aí com Strong Grip. A nossa Curse de Dual Katana, meus amigos, está aí também com Encantamento Curse. Nossa Dark Blade também está com Encantamento Curse. E também temos aqui a nossa True Triple Katana com Encantamento Curse, galera. Inclusive, vamos analisar aqui qual dessas... Nossa True Triple Katana é a mais roubada, gente. Porque, olha, ela tá com o Encantamento Curse, está aqui com Strong Grip, que é o melhor encantamento único. Temos aqui também Deadly Level 3, ou seja, dá mais 6% de dano em players. Essa daqui realmente eu acho que é a melhor, né? Vamos analisar aqui a nossa Cursed pra me ver certinho. Eu não lembro com que encantamento a nossa Cursed tá. Mas olha, ela tá com o Curse, né? Ela tá aqui com o Rage, né? Que é mais ou menos, é muito bom não. Tem aqui o Sharp Level 2, que é interessante. Luck Level 1 e Vampiric Level 2. Assim, gente, não é das melhores, né? Mas tem encantamento Cursed, então realmente é bem raro. Nosso Soul Cane eu já mostrei pra vocês, né? Que não tem nada demais. O encantamento que veio único nela é Unbreakable, ou seja, você não perde o seu ataque. Tipo, você tá carregando aqui seu ataque, se alguém te atacar, você não perde de jeito nenhum. E a minha Dark Blade, galera, eu gosto bastante dela pra farmar, porque esse encantamento Curse dela aumenta bastante o XP que a gente ganha, o Money e também o Drop Rate. E ainda por cima, agora que eu percebi, está com Strong Grip, velho. Então, muito top mesmo. Deadly Level 1, Sharp Level 2. Então, essa aqui também tá muito top, tá, gente? Só que essa daqui, ela é feita pro PVE, tá? Porque assim, esse encantamento Curse faz aí todos os inimigos ir atrás da gente. Pra quem nunca viu, vou mostrar aqui rapidinho, tá? Olha só, gente, vou vir aqui pra baixo, beleza? Olha só os NPCs indo atrás da gente. Todos os NPCs vão atrás da gente só porque a gente tá com essa espada, entendeu? E aí eu vou eliminar eles aqui, ó. Vamos ver se a gente vai conseguir algum drop. É, não conseguimos nada, mas tá vendo, ó, dá mais dinheiro e tudo mais. Então essa aqui é muito boa pra tá farmando, né? Qualquer material que eu preciso para fazer upgrade ou algo do tipo, eu uso essa Dark Blade aqui. Inclusive, né, esse NPC tá vindo atrás, gente, vou ter que eliminar esse NPC. Sai fora, NPC. Oxi, agora é pronto, né? Ele quer se intrometer aqui. Mas enfim, gente, antes da gente fazer algumas trocas que eu quero fazer no vídeo de hoje para conseguir mais algumas frutas e coisas do tipo, quero conseguir mais algumas dragons aí também, né, que vai ser bem interessante de conseguir. Eu vou mostrar aqui para vocês umas etapas de segurança. E bom, gente, vindo aqui no Roblox, ó, você vê aqui que tem meu nick, tudo certinho, os Robux que eu tenho. Você clica na engrenagem e vem aqui em Settings. E aqui, gente, no mais settings, que no caso é minhas configurações, que se seu jogo tiver em português, né, vai estar configurações, você vem aqui em segurança. E aqui, meus amigos, você tem que no mínimo colocar um e-mail seu de confiança, tá, que você tem acesso tudo certinho, ou dos pais de vocês. Uma coisa muito interessante de você ter também é o autenticador app, tá? O meu tá desativado aqui, mas eu já tive isso. Eu só tive que desativar quando eu vim aqui pra Europa e o meu celular deu problema. Então eu tive que pedir aí pro suporte do Roblox, eles me ajudaram e aí eu removi. Porém, em breve eu já vou adicionar isso aqui de novo pra não ter risco nenhum, beleza? Ah, aplique, e fazendo isso é impossível eu perder a conta? Não, galera, não é impossível, tá? Por isso que eu falo pra vocês, todo cuidado é muito pouco. Então por isso eu não empresto nenhuma conta pro amigo meu, pra youtuber, não empresto, galera. Podem até me achar meio chato quanto a isso, mas é que realmente eu me preocupo com muita segurança da minha conta, até porque o tanto de fruta, o tanto de Robux e dinheiro que eu já investi nessa conta foi realmente muito alto, galera. Vocês sabem, só de storage aqui, olha só quantos Robux que é. A gente faz 400 vezes 400 e 160 mil Robux, gente.
E aqui, meus amigos, vocês podem ver que 22.500 Robux é 1.100 reais, ou seja, muito dinheiro. E isso, galera, eu tô falando só do meu storage, fora tudo que a gente precisou para conseguir essas frutas, que foi gastando Robux também a maioria delas, essas frutas permanentes que a gente tem no inventário, e também essas frutas permanentes que a gente comprou. Então a nossa conta foi realmente investido muito dinheiro, por isso que todo cuidado é muito pouco. E não só dinheiro, né, galera? Porque tempo também. Até porque a gente tem muita coisa em 600 de maestria que demora muito tempo para conseguir. E todos vocês sabem disso. Então, assim, gente, se vocês têm medo de perder a conta de vocês ou itens de vocês, né, que podem ser passados por troca e coisa do tipo, não empreste a conta nem para quem você confia muito. E qualquer coisa, se a pessoa achar ruim, pode falar que o Plique que falou isso, tá bom? Pode colocar a culpa para mim. Ou passa também esse vídeo para a pessoa entender melhor, né? Mas tá, gente, vamos fazer umas trocas aqui. Eu não sei muito bem ao certo que eu vou trocar, mas eu volto aí o vídeo para vocês quando eu achar a oferta por alguma coisa interessante, tá? Porque o tema de hoje é tema livre, literalmente. Galera, literalmente, velho, eu esqueci inclusive de falar uma coisa para vocês, né? De link de servidores também que mandam para você entrar. Tem que analisar muito certinho, porque tem muita gente que manda link falso, né? E aí você acaba sendo redirecionado para algum outro site e consegue algum dado seu. E bom, gente, uma coisa aqui que aconteceu na troca, que inclusive me fez lembrar isso, é porque eu ia trocar aqui uma Dark Blade com a pessoa, né, que inclusive eu teria até que comprar. Ah, não, eu tenho duas aqui. Aí eu mandei o link do servidor para a pessoa e a pessoa falou: não precisa, scammer, e me bloqueou, né? Mas assim, eu não sou scammer, mas a pessoa realmente já tem alguma prevenção contra link, e é importante, né? Eu mandei o link do servidor privado porque eu realmente tenho um servidor privado aqui e ia fazer a trade pro vídeo. E aí, geralmente eu prefiro mandar servidor privado, né, e tudo mais, mas realmente tem como conferir se o link é certo ou não. Tem que ver tudo certo e analisar se é igual ao do Roblox mesmo. Ó, galera, inclusive o maninho ali viu que eu tenho canal e tudo mais, né? Ele veio me mandar aqui mensagem falando que você é um youtuber com mais de 1 milhão de inscritos. Eu falei: sim, eu não sou scammer. Aí ele meio que tá falando comigo aqui agora. Vamos ver se vai dar certo a gente fazer a troca aqui, né, da Dark Blade, gente. E bom, galera, eu vim aqui para um servidor público enquanto eu não consigo realizar nenhuma troca aí diretamente no meu privado, né? E vamos ver se as pessoas têm oferta aqui por Fruit Storage, galera. Vou mandar aqui já um Fruit Storage pro meu inventário e vamos ver se a gente consegue trocar alguma coisa pelo Fruit Storage. Ó, já comprei aqui, galera. Vamos ver aqui a oferta, né? Tô esperando aqui. Colocou uma porta, colocou uma Sound, uma Blizzard. Até que são frutas muito boas, mas por Fruit Storage ainda não dá pra fazer essa troca, né? Eu tô querendo um pouco mais aí, ou talvez umas frutas míticas. Olha, tirou ali, colocou uma barrier. Não, não quero, obrigado. Eita, tendo um PVP aqui no meio da mansão, galera. Eu só querendo realizar uma troca aqui. Eita, galera, tô aqui em outro servidor e vou colocar trading, fruit storage de novo, né? Vamos ver se eu consigo alguma oferta maneira. Tá, galera, achei aqui um maninho, né? Vamos ver se ele vai ofertar pelo fruit storage aqui. Colocou uma porta, uma blizzard. Oxe, é a mesma pessoa? Não, porque não é a mesma pessoa, mas a oferta é muito parecida. Ó, Portal, Blizzard, Fênix e Quake, mano. Não vou estar aceitando a troca, mas ele pediu uma printzinha aqui, então já tira aquela print. Tá, galera, deixa eu ver aqui se esse maninho vai ofertar alguma coisa boa pelo Fruit Storage. Ó, Control Venom, rapaz. Mas agora ficou legal, hein? Agora começou a ficar legal. Eita, galera, eu consegui aqui uma oferta Permi Rumble, tá? Então eu vou estar comprando aqui, que já vai ser 2.100 Robux pra nossa conta que a gente vai gastar. Porém, vai ser uma oferta boa, né? Porque assim, envolve aqui uma fruta muito querida ultimamente, que é nada mais nada menos que a Dragon, tá? Então vai ser uma oferta aqui de 4 Dragons pela Permi Rumble e eu já vou estar aceitando essa oferta, gente. Demorou pra mim conseguir aqui a primeira troca, porém conseguimos aqui por 4 Dragons, né? Então já vou mandar aqui um GG. Inclusive, olha só, chegamos em 237 dragonzinhas aqui, hein? Rapaz, isso daqui tá ficando interessante. Queria conseguir mais algumas dragons aí. Tá, galera, eu tenho aqui a oferta com 3 pessoas. Vamos ver se dá certo. Um aqui é pela Permi Ice, galera. Deixa eu ver se eu já tenho comprada. Tenho. Custa aqui 750 Robux, então
eu nem pedi muito por essa fruta. O maninho chegou no meu privado, fez oferta por essa fruta e eu vou estar aceitando, né? Eu nem tava planejando aceitar muito as frutas que ele tem pra oferecer, porém, é uma boa oferta. É uma boa oferta. Eu tô mais procurando por kitsune e dragons, né? Que eu quero ter um número maior aí no meu inventário, tô focando mais nelas. Porém, essa oferta não deu pra dispensar, que é simplesmente aqui uma leopard, uma control, outra control e outra control, tá? Eu tô precisando de control aqui pro meu inventário também, porque eu tenho aqui 51, quero ter um número maior, então ele já ofereceu aqui 3 controlzinha, bem top mesmo. E basicamente foi isso, galera, ó, aceitei aqui e conseguimos chegar em 357 leopards e 54 dragons aqui no nosso inventário. Ele perguntou se eu vou querer a veneno aqui, né, que basicamente ele ofereceu também uma venom, mas eu falei pra ele que ele pode ficar, que tá tranquilo. Então, galera, aparentemente vai ter mais uma oferta aqui por Perm Rumble, né? Outra oferta que teve também foi por Perm Buda. Inclusive, essa daqui eu vou ter que comprar, né, gente? Então, já vou comprar aqui. Vamos ver se vai dar tudo certo. Já vou jogar aqui pro meu inventário. 1.650 Robux. Perfeito. Inclusive, eu sei que não tem nada a ver com esse vídeo, galera. A pessoa tá entrando aqui no servidor. Enquanto isso, vou só mostrar pra vocês ali rapidinho. Vou ali no porto, né, que tem a bigorna de upgrade e tudo mais. Vou vir aqui na área de Gun. E vamos lá, velho. Olha só, a gente precisa conseguir um Dark Fragment, 15 Scales, né, que no caso é daqueles NPC lá chatinho, e 10 Magma Ore, né, então esse aí é mais tranquilo. Eu vou precisar eliminar aí o Barba Negra, né, galera, vai ser meio complicado? Vai ser, mas eu acho que a gente vai conseguir, que eu preciso realmente fazer o upgradezinho ali, tá, da nossa Soul Gitter, que por enquanto eu não tenho ainda esse upgrade. Então vamos lá, galera, vamos colocar aqui a Perm Buda, né, que foi a oferta da pessoa, que aqui uma Kitsune, uma Leopard e uma Dragon, velho. Eu achei bem interessante essa troca, por isso eu tô aceitando aqui, show demais. Conseguimos mais uma Kitsune, inclusive, pro nosso inventário, né? Mais uma Dragon também e mais uma Leopard. Estamos quase chegando aqui, deixa eu ver. Ó, a gente tá com 358 Leopards, velho. Imagina a gente chegar nos 400, vai ser GG demais. Deixa eu mandar aqui o GG, inclusive, pro maninho. Inclusive, logo, logo a gente vai ter 250 Dragons aí e 50 Kitsune também. Mal vejo a hora da gente ter 100 Kitsunes, galera. A skin do maninho aí é muito top. Inclusive, ele perguntou se eu tenho YouTuber título, né? Mas eu não tenho título de YouTuber não, galera. Entre aqui no servidor público e vou falar de novo, Trading Storage. Vamos ver se alguém oferece alguma coisa por isso. Inclusive tem um maninho ali na mansão, né? Tava querendo trocar meu storagezinho aqui. Inclusive, gente, se vocês quiserem, depois eu vou fazer um vídeo do que trocam por notificador de frutas, até porque faz muito tempo que eu não faço esse vídeo, né? E olha só, uma T-Rex, mano. Se ele adicionar algumas coisas aí, até que seria interessante, ó, colocou uma sound, beleza. Eu vou colocar aqui, ó, uma barrier, uma rubber, não consigo colocar, velho, light. Vou colocar uma diamond, não dá dark, sand. Pior que ele colocou essas frutas, velho, mas essas frutas eu não tenho interesse, né? Ele tirou ali as frutas que ele tinha colocado, então, ó, ele tá trocando aqui kitsune, gente, tá trocando kitsune. Então vamos lá, vou colocar aqui isso, vou colocar perm rocket, vou colocar também alguma, deixa eu ver, uma spider, não dá. Deixa eu ver aqui outra coisa, uma mamute. Vamos colocar uma mamute. Storage, rocket e mamute. Vamos ver se ele aceita por isso. Ele quer 3. Ele quer 3 storage pela kitsune ali. Não vale isso não, calma aí. 1.200 Robux numa kitsune, não tô doido. Então vamos ver aqui, ó. Tem muita gente trocando esse servidor do nada, galera. Oxi, o cara colocou uma bomba aqui, calma. Deixa eu achar o Fruit Storage. Coloquei aqui o Fruit Storage. Vamos ver se ele tem alguma oferta aí pelo nosso Fruit Storage. Ele colocou uma chope, né? Deixa eu já cancelar essa troca aqui, que eu tô vendo que ele tá troll. Vamos ver aqui a offer agora por Dark Blade, né, gente? Que no caso é a Yoro. Ó, colocou aqui uma T-Rex, tá? Eu vou colocar aqui a Dark Blade e vamos ver se ele oferece mais coisa, né? Ó, colocou aqui a T-Rex só, sound, beleza, shadow, acho que, é, colocou a graft também, não vale a pena, tá, galera? Dá pra conseguir ofertas melhores aí. Ó, vamos ver aqui outra oferta por Dark Blade, kitsune e rumble, legal, legal, portal, e basicamente foi isso, né? Falei pra ele que ele precisa de better ads, né, que basicamente melhores ADDs. Vamos ver se ele coloca aqui, ó, colocou uma sound, até dá pra aceitar essa
oferta aqui, tá, gente? Vou ser sincero com vocês. Dá pra aceitar. Porém, não sei se eu quero aceitar, velho. Deixa eu ver se eu vou ter aqui uma oferta melhor. Coloca aqui, ó. Kitsune igual Yoro. Só porque ele falou isso, eu não vou tá aceitando, não. Porque já teve gente que até ofereceu mais, galera. Kitsune e ADDs melhores, mas eu não aceitei ainda, né? Só que aí tem de Robux, a galera tem que entender que não é a fruta física que vai garantir que você consiga 100% aquela Game Pass na trade, né? Geralmente você tem que oferecer um pouco mais aí pra realmente conseguir. Tá, galera, eu consegui uma oferta aqui, porém o Mania pediu pra mim tá esperando, né? Eu vou esperar ele um pouco, vamos ver se ele vai entrar aqui no servidor mesmo. Mas pra não esperar à toa também e não conseguir a troca, eu vou tá fazendo outra coisa ao mesmo tempo. Um item que eu realmente preciso urgentemente tá encantando é a nossa Soul Gitter, né, galera? Mas pra gente conseguir ela, a gente tem que tá lá no segundo Cia e farmar aí algumas Cia Bichos. E tá, galera, eu vou pegar aqui, inclusive, um barco, né, que seja forte. Então eu já vou pegar aqui o Guardian, que ele tem bastante vida. 2.500 de vida aqui, ó. Eu nem vi aquele negócio de reparar barco ainda, tá, galera? Não sei muito bem como é que funciona, sendo bem sincero pra vocês. Não usei essa nova função aí do jogo, basicamente. Inclusive, pra gente tá fazendo isso daqui, vou pegar aqui a magma. Nossa, esqueci, galera. Eu não tô de Shark, velho. Eu preciso me transformar aqui em Shark. Porque farmácia bicho, sendo aqui Mink, não é nada legal, velho. Ah, eu respawnei boss em vez de... Nossa, gente, eu fui burro, hein? Fui burro mesmo. Aí, ó, vou mudar a raça aqui agora. Shark GG, já foi, mano. Perfeito, inclusive, vou ir aqui andando mesmo pro nosso barco ali pra não gastar 5 mil bellies. Que é muito caro, né, 5 mil bellies, gente. Nossa. Mas tô brincando, só porque ele já tá ali perto mesmo. Eu acho que a gente chega aqui bem, bem rápido. Pronto, perfeito, gente. Agora é só a gente esperar aqui a Cia Bichos. Bom, basicamente pra conseguir o item aí da Cia Bicha é meio chato, né? Meio demorado. Porém, vai que a gente consegue rápido, gente. Tomara. Falando nisso, eu nem tenho a capa do Barba Negra, tá? Eu nem tenho a capa dele ainda. É, galera, nada de ninguém entrar no servidor e nenhuma Cia Bicha até o momento, né? Fiquei esperando aqui um tempinho, mas tomara que apareça logo aqui. Inclusive, né, um item que eu podia pegar aí também, não só maestria como upgrade, é o aço de um rifle, né, que a galera usa bastante mesmo. Tem gente que é muito OP com os cliquezinhos e tira haki, né, então é muito apelão, velho. Pra quem consegue ficar acertando, é realmente muito apelão mesmo. Inclusive, é um item que eu quero ter masterizado. Ah, deixa eu falar nisso, que eu fiquei até ansioso aqui pra ver, galera, o que que precisa pra fazer upgrade nesse aço de um rifle, porque eu tô achando que é fácil. Eu tô realmente achando que é muito fácil aqui fazer esse upgrade, né? Opa, calma aí que na verdade foi ali no Sword. Olha só, gente, é muito fácil, velho. Esse item aqui, se eu não me engano, é o Vampire Fang. Exatamente. Então a gente consegue isso aqui no Graveyard, tá? E o que que eu faço pra farmar aqui, gente? Eu uso aqui a nossa Buda, beleza. Já transforma aqui. E uso aqui a Dark Blade, que a gente tem aquele encantamento que chama todos os NPCs, gente. Olha só isso. E eles vêm mesmo, tá? Eles são insuportáveis. A gente chega mais ou menos perto aqui, eles já vão pra cima sem problema nenhum. E é basicamente isso que eu faço, né? Pra farmar esses itenzinhos aí. Ó, veio um Vampire Fang já. Vamos lá, vamos lá. Oxi, entrou uma pessoa aqui, galera. Nem sei quem que é, velho. Inclusive, tô negociando aqui, galera, que uma pessoa entrou no servidor. Deixa eu perguntar se ele tem melhores ADDs aqui pra fazer a troca, tá? Enquanto tô farmando Vampire Fang aqui. Tá, galera, ele mandou ali uma ofertinha e eu vou tá aceitando, tá? Vou aqui usar a Portal. Ele já entrou no servidor aqui mesmo. Mesmo, né? Então vamos fazer a boa, que vai ser aqui pela Dark Blade, né? Ó, Kitsune, Control, vai ser aqui Gravity também, bem legal, e Sound. Já vou tá aceitando aqui, ele ficou bem feliz, inclusive, né? Então já aceitei aqui. Olha só, ele ficou muito feliz mesmo, galera. Olha só, yes! Então, ainda bem que a gente conseguiu deixar ele feliz aí, né? Deixa eu mandar um obrigado a você também. Enquanto eu vou farmando mais alguns Vampire Fangs aqui, vamos ver se a gente consegue outra oferta, gente. Nessa brincadeira esperando a galera entrar no servidor, eu consegui aqui, deixa eu ver. Ó, tamo com 5 Vampire Fang já, gente. Rapidinho a gente vai pegar o que a gente precisa pro ácido rifle. Ó, mais um Vampire Fang. E vai ser nesse vídeo mesmo que a gente vai pegar esse upgrade, hein? Ah lá, só falta mais 2, não é isso? É, mais um só. E pronto, velho, consegui o último que faltava, né? Deixa eu transformar aqui e bora pro Docks 2. E já fazer aqui o upgradezão na nossa Rifle Acidum
Oh, mas 10% de damage, craft, perfeito, galera. Nossa primeira gun aqui com upgrade, né? Aí eu vou querer colocar, obviamente, com Strong Grip nela. Não sei se vai demorar muito, mas isso eu vou masterizar ela mais e também conseguir encantamento dela na nossa série que a gente tem aqui em busca da conta perfeita, tá, gente? Então não percam o próximo vídeo dessa série. Um forte abraço pra todos vocês e tchau!